ele os compara com Satanás. Então ele cita a Bíblia. E Satanás se disfarça como anjo de luz para entrar na reunião dos anjos de Deus. E nós vamos ver, por exemplo, no livro de Jó, né, que ele vai comparecer perante Deus. Mas tem jeito de alguém enganar Deus? E Deus vê ali Satanás e Deus dá testemunho do seu servo Jó. Já pensou se você fosse assim no céu conhecido? Jó era conhecido lá no céu. Homem íntegro, né? Homem que temia realmente a Deus. Imagine se cada um de nós fôssemos conhecidos no céu dessa maneira. Sua vida vai melhorar se você começar sempre a se mostrar para você mesmo como você é visto lá do céu. Número 12. Quais eram os seus sofrimentos físicos e emocionais expostos por Paulo por amor a Cristo? Então, passou fome, sede, nudez, açoites, prisões, naufrágios, ameaças e perigos incontáveis. Veja aí as credenciais do apóstolo Paulo, carteira de identidade dele. Hoje a carteira de identidade dos pregadores, dos líderes, é carro zero, mansão, sítio, fazenda, até avião, né? Ternos importados e por aí afora. Agora, olha as credenciais do apóstolo Paulo. Fome, sede, nudez, açoites, prisões, naufrágios, ameaças, perigos incontáveis. Que diferença, hein? Então é muito diferente aquele que sofre pelo Evangelho, que dá a vida pelo Evangelho sem esperar recompensa material, daquele que vive pela recompensa, pelo salário. É bem diferente. Então devemos imitar Paulo. Por isso que Paulo podia dizer: sede meus imitadores. Quem você conhece que pode dizer isso? Número 13. Como Paulo colocou o ato de servir acima dos interesses pessoais? Então ele não somente se identificava com aqueles a quem servia, como também por estes interessava-se a fim de que fossem beneficiados com o Evangelho. Seu amor pelas igrejas de Cristo dava-lhe forças para seguir em sua missão apostólica. Era um homem de Deus que se identificava com o rebanho de Cristo em todas as situações. Então Paulo colocou acima de todos os seus interesses pessoais o ato de servir a Deus e à igreja. Ele se identificava com aqueles cristãos, com seus irmãos. Então era o amor que ele tinha pelas igrejas de Cristo, pelos salvos em todas as igrejas por onde ele passou, as igrejas que ele abriu, sempre se lembrava delas, orava por elas, intercedia por elas, escrevia, né, fazia de tudo para que elas estivessem firmes para a volta de Jesus Cristo. E esse interesse, esse amor, era demonstrado então por ele a todos, sem visar nenhum lucro, nem financeiro, nem social. Nossa última parte, parte 3, Paulo, um líder segundo a vontade de Deus. Número 14. Como Paulo foi um líder que demonstrou ampla competência para o exercício do seu ministério? Então, cada igreja estabelecida por ele tinha características próprias e exigia dele habilidades específicas, a fim de lidar com situações bastante peculiares, servindo-os humildemente, como fez o Senhor Jesus durante o seu ministério terreno, externando-lhes um amor que só o verdadeiro líder chamado por Deus possui. Demonstrou-lhes ser realmente um apóstolo chamado por Cristo Jesus, a fim de levar o Evangelho aos gentios até os confins da terra. Então, cada igreja que o apóstolo Paulo abriu, ela possuía aí características próprias. Então, a igreja aberta em Éfeso era diferente da igreja aberta em Corinto. As características eram completamente diferentes. A situação, os costumes, né, a situação financeira, a situação geográfica, muitas vezes até línguas faladas diferentes. Então,
cada uma era de um jeito. Influência judaica nenhuma. Então, a outra, influência gentílica, né? Uma tinha influência grega. Então, cada um era de um jeito. E ele precisava, então, quando escrevia cada uma delas, saber a situação realmente de cada uma, conhecer realmente cada um e poder escrever exatamente aquilo que estavam necessitando. E quando as visitava, ensinar, pregar, exortar, sempre dentro daquilo que estavam precisando realmente. E acima de tudo, demonstrar o amor de Deus para com cada uma daquelas igrejas abertas. Quem já abriu igreja sabe a preocupação que existe naquele que abre a igreja, que ganha ali as primeiras almas, a preocupação que existe em que elas mantenham-se dentro da verdadeira doutrina da palavra de Deus, que elas cresçam edificadas no amor de Deus, na união e na prosperidade espiritual, que ela deve crescer realmente. Número 15. Qual o destaque que Paulo aprendera com Jesus na lição hoje estudada? Então, o servir é uma das características mais marcantes de um obreiro. O servir, aliás, é o verdadeiro padrão de liderança neotestamentária. É hora de nos apresentarmos como leais servidores ao serviço do rei. Quem não está pronto a servir jamais estará apto para o reino de Deus. Então, a palavra sempre é servir. Jesus não veio para ser servido, mas para servir. Ele disse isso aos apóstolos. E o verdadeiro líder está aqui para servir. Na maioria das vezes nós vamos ver que, ao contrário disso, a maioria das pessoas quer ser servidas. Mas nós devemos ter em mente que aquele que foi chamado realmente para o reino de Deus, a primeira coisa que ele deve aprender é que ele é servidor, é aquele que serve, sem procurar nada em troca. Ele serve por amor e não por pagamento, por salário. Então, servir é a função de todo crente. Como nós já estudamos, o líder hoje deve ser o líder servidor. Ele vai servindo, fazendo enquanto ensina. Então, ele ensina pela prática. Fazendo é que se ensina. Conclusão. Que exemplos deixou o apóstolo Paulo? Sua liderança não foi estabelecida por homem algum, mas por Deus. Ele sabia que no reino de Deus só há uma alternativa para aqueles que amam a Cristo e a sua igreja. Servir, servir, servir. Não foi exatamente isso que fez o Senhor durante o seu ministério terreno? Por que agiríamos de forma diferente? O apostolado de Paulo não foi dado por mãos humanas, por pessoas, não foi com politicagem, não foi aí bajulando alguém, mas foi Deus que lhe deu. E ele ensinava e vivia servindo, mostrando que Jesus veio para servir e ele também deveria servir. Vamos orar nesse momento. Se você que está nos ouvindo, está nos assistindo, deseja aceitar Jesus como Senhor e Salvador, é a sua oportunidade. Você que é um líder e que ouviu a palavra de Deus e quer mudar de atitude e quer realmente viver uma vida como o apóstolo Paulo vivia, imitando a Cristo, é hora de você tomar uma decisão de começar daqui para frente uma liderança diferente da que vivia antes. E você que está doente, está enfermo, vamos orar agora juntos. Creia, Jesus Cristo te cura nesse momento. Vamos orar. Ó Pai, em nome de Jesus, eu quero te apresentar as suas vidas que estão agora ouvindo a tua palavra. Alar, coterla, sufertaremente. Ó, restrala, glutearla, esforça, me ajar. Ou, Senhor, mostra-lhes a saída, Senhor. Mostra-lhes a saída deste mundo tenebroso de pecados. Revela-lhes agora a tua salvação, em nome de Jesus. Ó, Senhor, aqueles que estão fazendo agora uma nova aliança contigo, de te servirem, de exercer o ministério, o Senhor, servindo, não por interesses financeiros ou posições sociais, mas por amor. Ó Pai querido, em nome de Jesus, capacita-os. Ó Senhor, usa-os poderosamente. Ó Senhor, ajuda-os
a estudarem a tua palavra, a jejuarem, a meditarem na tua palavra, a estarem sempre em comunhão contigo, orando, buscando, intercedendo pelos outros. Pai, também pedimos pelos que estão enfermos, doentes, em nome de Jesus, repreendemos toda a enfermidade sobre essas vidas e ministramos agora a tua cura, em nome de Jesus. Manifesta-te, Pai, essas vidas, toca agora nessas vidas, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus.